Oi, meus amores! Chegou a nossa leiturada de inverno. O inverno acabou de começar. Para quem não me conhece, eu sou a Laura, sou uma psicóloga apaixonada por literatura. Eu me formei em letras, depois me formei em psicologia e acabei virando uma psicóloga que adora prescrever livros. Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Tenho uma proposta que são essas leituradas. Essas leituradas são caminhadas literárias que a gente faz de acordo com cada estação. Então a gente tenta se harmonizar com o que a estação está pedindo e aproveitar para ler alguma coisa que tenha a ver com essa energia do momento, né? Estou num cafezinho aqui. O inverno corresponde à última fase da vida, né? Corresponde à velhice e à morte, a esse momento de desprendimento e também de descanso, de deixar aí o que precisa ir para que o novo possa chegar. Eu escolhi alguns temas para esse inverno. O primeiro tema que eu sugiro é que a gente leia o último livro da vida de um escritor. É muito bacana como os últimos livros dos escritores, eles têm uma maturidade, uma bagagem de tudo aquilo que veio antes, né? É maturado. Eu sou apaixonada pelos últimos livros dos escritores. E eu, nesse inverno, estou ousando, hein? O que eu escolhi para esse tema. Pode entrar aqui, amor. Tô gravando, mas não tem problema, não. Tô gravando a leiturada de inverno. Isso faz ideia onde esteja o carregador, né? Ah, talvez dentro dessa bolsinha Sim, aqui, se ó. tiver, não tem problema. Depois a gente vê. Não É, tá mas na dá uma última. olhadinha, às vezes tá aí. Não, gente. Eu decidi que chegou o momento de ler Os Irmãos Karamazov. É o último livro do Dostoiévski, considerado a obra-prima dele, e também se passa na Rússia, que é um país cujo inverno é extremamente rigoroso. Então acho que vai juntar tudo isso e eu quero, nesse inverno, me dedicar especialmente a essa obra. Lerei nessa edição da Editora 34. Achou, meu amor? Ai, que bom. Esposa organizada por aqui. Então, tem esse primeiro volume e o segundo volume. Tradução de Paulo Bezerra. Tem desenhos do Ulisses Bôscolo. Gente, uma edição assim para ninguém botar defeito. Uma brochura super confortável. Apesar de ser um calhamaço e ser um pouquinho pesado, é super flexível, é gostosa assim de manusear. Então, esse é o primeiro convite, o último livro da vida de um escritor.
O próximo tema. Pera aí que tá difícil aqui. O próximo tema que eu sugiro é um livro que fale sobre a última parte da vida de alguém. Os últimos anos de alguém. Um livro que trate desse assunto. Pode ser tanto ficção quanto não ficção. Para esse tema, eu escolhi A Medida da Vida, Os Últimos Anos de Virginia Woolf, de Herbert Marder. Saiu pela Tordesilhas. Gente, não sei nem como que eu vou ficar lendo isso daqui. Porque vocês que me conhecem sabem a loucura que eu tenho com a Virginia Woolf. E aqui parece que é um super estudo sobre os últimos anos de vida dela, antes dela se afogar no rio, né? Guiado pelos escritos deixados por Virginia Woolf, principalmente seus diários e cartas, Herbert Marder traz uma biografia ousada da escritora. O livro concentra-se nos últimos 10 anos da vida de Virginia e, ao longo de 18 capítulos, destaca sua participação nos acontecimentos políticos da época, sua revolta com a discriminação das mulheres e sua interação com os amigos que formavam os círculos de Bloomsbury. Eu acho assim que vai ser muito, muito forte. E o terceiro tema, a terceira sugestão é um livro para você descansar ou não ler. O tempo que você usaria para ler alguma coisa, você usá-lo para fazer outra coisa que te descanse a mente. Inverno é época de descanso, de recolhimento. E aí, nesse sentido, eu deixo também você à vontade para, ao invés de ler, fazer outra coisa que descanse a sua mente. Por exemplo, eu escolhi esses dois livros para o inverno, né? Se eu tiver vontade de ler outros, ok, beleza, mas eu não vou ter três livros obrigatórios para o inverno. Ô, Mafaldinha, lerei esses dois e, ao invés de ler um outro, eu vou fazer um tricô, eu vou meditar, eu vou deitar na rede, eu vou contemplar os pássaros, eu vou me permitir descansar. Então, ou você escolhe um livro que você acha que vai te descansar, ou você não leia, fique um tempinho sem ler e escolha outra coisa para descansar a sua mente. Então, vamos retomar? Primeiro, o último livro da vida de um escritor. Segundo tema, um livro que trate dos últimos anos da vida de alguém, pode ser ficção ou não ficção. E terceiro, um livro para descansar ou um descanso sem um livro. Me digam aí as escolhas de vocês e até de repente.